Eu vou precisar recarregar minha impressora, que a primeira cor que acaba é a rosa, que eu mais uso. Achei interessante compartilhar com vocês, para vocês verem que é bem fácil, quem tem, bem tranquilo de recarregar, tá? Aqui ela vem o refilzinho, essa aqui é a tinta original, né? E o meu modelo de impressora é a L 395, tá? Da Epson. Eu vou abrir aqui e já vou recarregar para vocês verem. Eu vou tirar aqui esse lacrezinho. Eu vou pegar o tubinho e vou colocar de volta, né? Para ficar melhor para a gente colocar lá, tá? Agora, para a gente recarregar, ó, é só a gente abrir aqui. O bom das Epson é que é bem fácil de recarregar, né? Qualquer um pode fazer. Eu vou colocar aqui e vou inserir a tinta, né? Todo o meu refilzinho, porque terminado minha cor rosa. Ó, tô colocando aqui. Ó, coloquei todo o meu refil. Tá vazio. Tá vazio. Eu vou fechar e pronto. Agora, quando eu ligar minha impressora, como ainda não terminou bem terminado, não precisa eu puxar tinta, é só eu ligar e ocupar ela normalmente.